Vamos lá, vamos lá então, galera. Deixa eu ver aqui, são uma hora e 45 minutos aqui nos Estados Unidos, são exatamente aí duas horas e 45 minutos aí no Brasil. Tá? Enfim, então uma boa tarde a todos aí. É um prazer imenso poder estar aqui mais uma vez, né? Enfim, hoje aí, domingão. Domingão também fazendo live de Super petão, e hoje aí, mais uma vez, trazendo esse assunto da inteligência artificial, do, uh, do mid-journey, né, que você faz um texto e ele cria a imagem para você, tá, enfim, então essa claquete aí que eu fiz aí, uh, de hoje, tá, deixa eu colocar aqui para você ver, eu fiz dentro do mid-journey, tá, enfim, logicamente, o cachorrinho aí, o gatinho, não lembro aí o que, que eu coloquei, né, uh, eu fiz dentro do mid-journey, é lógico aí que essas outras, uh, o que tá escrito aí, mid-journey, né, Minha Carinho, Live, o uh, wave.video ali a logo deles, aí eu coloquei no Photoshop, tá? Mas essa imagenzinha aí uh, que eu acho que é mais um cachorrinho, né? Enfim, uh, eu criei dentro do Mid Journey, tá? Então é isso que eu quero trazer para vocês aí, uh, falar um pouquinho mais sobre esse assunto. Deixa eu colocar aqui a minha logo aqui no cantinho e também colocar o on air do outro lado aqui. Enfim, começando a Live, vamos direto aqui pro Mid Journey. Eu coloquei, gente.

Muito conteúdo interessante aqui na descrição do vídeo, tá? Coloquei o site do Mid Journey para você uh, poder entrar. Uh, você, quando entra de primeira vez ali, você tem um certo tempo lá que você pode usar o servidor totalmente gratuito, tá? Sem ter que pagar. Lembrando que é sim um, um sistema pago, tá? Enfim, então uh, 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 eu não ganho nada, não tenho, enfim, afiliação, nada com eles, pelo menos por enquanto. Mas por eu gostar muito de tecnologia, eu quero fazer mais lives falando sobre o Mid Journey. Journey, tá? E outras plataformas também. Midjourney Journey não é só a única plataforma que faz esse tipo de uh, texto para imagem com inteligência artificial, tá? Mas é a que eu estou usando, é a que eu estou estudando no momento, tá? Então espera aí que é uh, esse tipo de live agrade a galera, que a galera que começa a chegar um pouco mais, comece a colocar mais perguntas sobre esse assunto, tá? Logicamente nosso canal aqui, o meu canal é sobre fotografia, é sobre a uh, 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 Cinematografia, né? Sobre live streaming, né? Mas, cara, fazer imagem junto né, com o EA, junto com o Mid Journey, não, não deixa de ser uma parte da fotografia, uh, de ser uh, artista, de ter essa mente de, criar, de criatividade, de criação, tá? Então, realmente eu adoraria falar um pouco mais do que eu estou usando e fazendo. Então, eu espero que você goste. Mas vamos lá, eu preparei tudo aqui para que a gente possa ter aí a, a minha tela aqui, tá? Mais uma vez, lembrando que eu tenho muito conteúdo. Conteúdo aqui na descrição do vídeo, gente. Muita palavra, muito site para você ter como referência. algum dos sites eu vou estar mostrando para vocês, tá? Que vai te ajudar a criar melhores prompts, tá? Se você não sabe o que é um prompt, um prompt nada mais é do que o texto que você vai colocar ali para que o mid journey, né? Para que a plataforma, para que a inteligência artificial cria aquela imagem para você. Então você vai criar, né, enfim, da sua cabeça ali alguma coisa e vai digitar. Mas a, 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 ao digitar, você tem que saber o como conversar, o que que é importante, como colocar aquele texto. Lembrando, tá, que a, é uma plataforma em inglês, às vezes ali entende uma língua ou outra, tá? Mas você vai ter maiores e melhores resultados digitando em inglês, tá? Então a primeira dica, né, enfim, super básica, é usar o Google Translator, né? O tradutor do Google, tá? Então, se você tem uma frase, algo que você vai querer criar, nada melhor do que primeiro ir lá no Google, né? Colocar em português, se você não fala a língua inglesa, tá? Ah, e aí ele vai traduzir para você e você já pode começar por ali, tá? Vale dizer ah, que a tecnologia ainda é uma tecnologia nova, ah, ah, ele não vai fazer de primeira vez o que você quer, tá? Então, você tem ali que ir, ir, ir ajustando as palavras, lembrando também que as palavras que você coloca no início, são as mais importantes, então a dica é você botar ali o sujeito, né, vamos dizer assim, a cachorro branco, né, a, sei lá, husky, né, eu tô falando isso por, por causa da minha cachorra, é, enfim, em tal local, ou, ou na praia, é, aí você depois vai dizer no estilo, né, que você quer aquele desenho, que você quer aquela imagem, e o tipo de luz que você quer, tá? Então você tem que a, fazer nessa, a discriminação na, né, enfim, começando com o sujeito, com aquilo que é mais importante na sua imagem, aquilo que você realmente quer vir na sua imagem. A gente vai estar tá fazendo alguma imagem junto aqui para eu estar tá te mostrando, tá? Mas vamos lá, vamos para o conteúdo aqui. Deixa eu colocar essa minha tela aqui, me colocar aqui embaixo uh, para ficar legal e também vou colocar aqui uh, em tela cheia, tá? Para que você tenha uma visualização um pouco melhor do meu computador. E aí eu, eu separei aqui o que, que eu geralmente uso já tá então aqui eu tenho eu uso Mac tá mas você pode usar aí qualquer tipo de aplicativo Word né o teu o, o editor de texto do próprio Windows tá eu tô usando o Notes aqui e eu tenho gente olha só vários prompts que eu achei interessante que eu copiei de gente que eu queria ver como é que ele conseguiu chegar naquela imagem tá eu tenho algumas informações aqui interessantes que você pode mandar e conversar com o servidor né do mid Journey para ele te dar uh, o quanto tempo você você está fazendo imagem ali? O quanto de crédito você ainda tem? Então tem várias aqui coisas que eu posso entrar tá no futuro ali para fazer vídeos mais uh, vamos assim específicos, tá? Uh, e aí aqui eu tenho uh, alguns prompts, alguns links, eu tenho algumas palavras que eu vou estar tá tentando mostrar para vocês. Como eu falei, é importante você de repente se você não é nativo da língua uh, inglesa, tá? Do inglês, uh, que você use ali o tradutor do Google vai te ajudar, tá? A outra coisa, né, para as pessoas novas ali, você tem que entender que o Mid Journey, ele usa, tá, o Discord, tá, o Discord é uma plataforma, é um fórum onde você tem de discussão, eu tenho aqui o meu fórum, chamado PP Figueiredo, você querendo me seguir lá, eu tenho todo um fórum ali somente para o Mid Journey, comecei agora, recentemente, ali eu vou começar a postar algumas imagens, indico se você gosta, né, desse conteúdo, se inscreve lá, coloca postar Posta também as suas imagens depende de repente a gente faz tipo um concurso ali da melhor imagem da semana vamos, vamos vamos né vamos criar junto aqui dentro do Mid Journey que eu acho que é bem interessante essa tecnologia tá e aí você vê aqui no Discord uh, que você já vê a galera já fazendo imagem você vê aqui a uh, uh, um cachorrinho que eu adoro fazer essas artes aqui tá e aí você pode vir aqui direto e copiar o texto dessa pessoa se você quiser e tentar fazer algo parecido tá a cópia desse gente não é considerado roubo nem nada até mesmo porque a tecnologia a inteligência artificial né, dessas plataformas, ela usa uma coisa chamada diffusion, né? Que é uh, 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 ele cria a imagem de um ruído, do zero, do nada. Então ele nunca vai criar a mesma coisa. Ele nunca vai criar exatamente a mesma imagem. Pode ser parecida, mas não vai ser igual. Então a cópia desse texto ele não é considerado roubo, tá? É lógico que você pode modificar, né? Enfim, certos parâmetros, certas palavras. Eu indico sempre você fazer mas é uma forma de você chegar a uma imagem que você queira fazer e até mesmo estudar esses prompts que as pessoas colocam, tá, até ver aqui que aquele usou o nome ah, de uma atriz né, enfim, vestida aqui de, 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 de ah, a Madre Teresa, enfim e aí ele vai chegando ali a imagem, tá, ah, importante você dizer, ah, eu te dizer que aqui do lado aqui, se você não é usuário ainda do Medium, não é usuário do Discord, você tem que procurar procurar aqui a sua sala, tá? E é dividido por várias salas. A galera que vai ser novata, ela vai vir nessas, nessas salas chamada newbie's, né? Que seriam novatos, tá? E aí você entra nessas salas aqui primeiro, se você é novato lá. Depois você pode entrar no salas um pouquinho ah, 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 vamos dizer assim, ah, intermediárias, tá? E aqui você tem de, uh, de, de uh, Characters, né? Enfim, de, de bonecos, vamos dizer assim, de personagens, tá? E aí tem vários abstratos, né? Enfim, você pode escolher o que você quiser aqui, entrar e começar a fazer a sua imagem dentro desses, desses, desses quartos, dessas salas, ou até mesmo entrar em qualquer uma dessas aqui de baixo que é general, né? Generalizada, né? Você pode entrar e ver o que for, tá? No caso aqui, eu tô ali em personagens, tá? Porque eu gosto de ver o que a galera tá criando, e aí você vê aí tudo aí que a galera tá criando. Nesse momento, tá? Você tem uma ideia. Eu vi ali no status aqui da plataforma. Agora a gente tem mais ou menos 300 mil pessoas usando o servidor neste momento, tá? Então é uma coisa que está bombando pelo mundo, tá? Todo mundo ali usando o Mid né? Criando. Imagina as outras plataformas e quanta gente tá fazendo as suas imagens usando o tá? Mais uma vez, lembrando: isso aqui não é só uma diversão, mas você também pode ganhar dinheiro, a imagem é sua. Então, se você gosta de desenhar, se você é ilustrador, se você é um tatuador, se você, enfim, tem tantas a, a, a áreas que a gente pode usar as imagens, tá? Que é muito, muito legal, tá? E você tem os direitos autorais sobre essas imagens, tá? O Midjourney também tem os direitos, eles também podem divulgar a sua imagem, tá? Mas, enfim, é interessante uh, você ver que aqui a, a, aquela imagem que eu mostrei no início aí da, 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 da Ana, né? Mostrando ali a, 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 a madre Teresa, tá? A, tá ficando cada vez melhor. Ele tá ali a, fazendo ali as as, as a, o texto e escolhendo ali para poder chegar aquilo que ele tá imaginando, tá? É legal você ver como que a, a gente vai ali a, vendo, né? Enfim, o que a pessoa tá criando. Tá vendo que é, o Midione ainda não é muito bom com o corpo, tá? Você pode ver que as pernas aqui, o braço tá um pouco longo, tá? Mas tá chegando lá. Eles, eles estão atualizando a plataforma e a plataforma, a inteligência artificial, ela também está estudando né conforme a gente vai colocando texto nela, tá? Então ela também está evoluindo, tá? Então pouco a pouco a gente vai ter ali um, um fotorrealismo ainda maior, tá? Eu vou mostrar algumas imagens de gente aqui, de rosto principalmente, que é muito, muito legal, tá? Enfim, totalmente uh, perfeito, tá? Então tem muita coisa legal, isso aqui tá ficando muito legal. Enfim, muita coisa Interessante, tá? Eu vou passando aqui que eu quero chegar lá na base aqui do do, uh, do, do Discord aqui para a gente poder começar a também desenvolver alguma coisa aqui nossa, tá? Pra gente poder botar aqui algum texto. Melly Moreau, meio robô aqui, um peixe meio doido, enfim, dá pra fazer muita coisa legal aqui no Mid Journey. Mas vamos lá, vou te trazer primeira dica, né? Que é o tradutor do Google, né? Isso aqui é praticamente, não é uma dica, é, é praticamente ali só para abrir o. Seus olhos, né? Se você não é nativo da língua, tá? Nada melhor que você trazer a sua ideia aqui, digitar em português e ele vai te dar o texto em inglês, tá? Uh, vale dizer que você, se você tem uma frase muito longa, vai quebrando elas com vírgula. Isso facilita ali uh, uh, o entendimento pela plataforma, pelo MidJourney, não só o MidJourney, como as outras plataformas, tá? E aqui vão para primeira dica aqui, que eu separei vários sites, tá? Uh, deixa eu trazer aqui o primeiro, que é esse aqui. Deixa eu trazer esse para cá porque que eu quero trazer esse primeiro? Porque isso aqui é praticamente uma referência de tudo que você possa encontrar. Tá o link aqui embaixo, tá? Então tá o link aqui uh, dentro da descrição do vídeo, né? Tanto ali uh, uh, no YouTube e também no Facebook. Você que está ali pelo Instagram, né? Não tem ali a descrição do vídeo aí no Instagram. Mas enfim, <laughs> depois corre lá no meu YouTube, no meu Facebook, e você vai ter todo esse conteúdo aqui, todas essas páginas que eu tô indicando, para você entrar, tá? Então aqui é um site no qual você tem todas as texturas que você pode usar, né? Todos os prompts, né? pelo menos os principais. Enfim, é uma biblioteca de prompts, né? dessas palavras, desses textos que você tem que colocar para você conversar com a plataforma, tá? Então é bem importante você entender que é como se fosse uma linguagem, né? que você tem que aprender para que você tire da, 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 da inteligência artificial aquilo que realmente você Procura na imagem, tá? E aqui é o melhor local para você aprender. Desculpa é tudo em inglês, tá? Enfim, até mesmo porque a plataforma, né, ela quer que você digite em inglês, né? Você pode usar outras línguas, mas uh, vai ser um pouco mais difícil, né, uh, dela, dela entender. Eu posso te mostrar alguns prompts que eu fiz aqui, uh, não somente em português, mas tentando trazer coisas do Brasil e ele não entendeu tão bem, tá? Mas no futuro vai estar tá melhorando, tá? Então aqui, uh, várias coisas que você vai ter aqui, o como digitar nome de artistas, para você ter como referência, estilos que eu também coloquei aqui na, na descrição do vídeo tipo de luz que você quer tipo de render que você quer né enfim a, a render é o é, é, tipo qual qual tipo de, a, de imagem você quer você quer uma coisa um pouco mais a, a desenhada né com caneta preto e branco você quer algo mais 3 d você quer algo mais realista né com fotorealismo realmente grande então aqui tem todas as palavras para você buscar você pode pode se referir a, a nome de filme Blade Runner se você quer algo bem futurístico tá enfim você pode se referir a, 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 a nomes de filmes enfim a nomes de artistas programas de televisão agora entenda né enfim de repente o programa de televisão que você quer se referir aí no Brasil tá ele tem um título diferente em inglês então a, entenda isso é melhor você tentar ir fazer esses programas que são programas internacionais do que programas só no Brasil da Globo Bandeirantes ou o que seja aí que você queira fazer tá ideias ah, e, e, da Bíblia tá ele entende tudo tá então várias coisas que são realmente abrangentes você vai conseguir criar com uma certa facilidade para você ter uma ideia tá segue dica eu tava tentando fazer aqui o Michael Jackson naquela posição né na, nas pontas na ponta dos pés né que é, da, é, uma, é, um, é uma é uma dança né enfim é um, é, um, é um movimento de dança dele muito famoso e eu não com conseguir o Midione não conseguiu realmente interpretar né a, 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 a palavra né desse movimento né que seria, seria na ponta do pé tá ele não conseguiu fazer a imagem para mim então a pouco a pouco apesar dele saber quem é o michael jackson tá ele não conseguiu ou pelo menos eu não consegui né colocar o texto de uma forma que ele me desse aquela imagem que eu procurava tá então realmente você tem que experimentar bastante você tem que correr atrás aqui e esse site aqui para você pelo menos fala um pouquinho de inglês, ou pelo menos consegue ler e entender, você vai gostar bastante, porque ele vai te dar bastante referência de palavras, tá? Uh, um outro uh, uh, site interessante, que também vai te dar bastante a uh, uh, referência, é esse aqui também, tá? Uh, aqui na, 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 na descrição, né? E esse aqui é interessante, é que ele vai, ele você importa uma foto, tá? Uh, uma foto qualquer, pode ser uma foto que você pegou na internet, uma foto sua, e, e, e ele vai te dar um prompt, né? para aquela foto, né? Ele vai tentar te dar a melhor descrição daquela foto para você colocar no Mid Journey. Então, na verdade, é como se, como é que eu posso copiar, gente, né? um estilo ou alguma coisa que eu quero fazer algo parecido, tá? E aqui é um bom site para você trazer. Então, você vai trazer a foto, dá o upload, e ele vai te dar um prompt, tá? Então, uma forma de você criar esse prompt da melhor forma possível para que o Mid Journey consiga copiar. Lembrando que o Mid Journey também você pode. Você pode botar o link da foto e pedir, olha, eu quero algo assim, tá? Enfim, também uma opção. Então, além de você usar isso aqui para traduzir a foto em palavras, tá? Você também pode botar o link e mais esse texto, tá? Enfim, ele vai tentar chegar o mais próximo ali à imagem que você está colocando como referência, né? Vamos lá, esse aqui é um outro site interessante, tá? No qual uh, você vai dizendo aqui qual o estilo que você quer e vai botando a sua ideia, tá? Então, se eu, se eu botar aqui a uh, cute dog, né? Cachorrinho bonito, tá? E aqui eu vou em estilo, e eu quero um estilo, né? Enfim, aí uh, ele te dá vários estilos. Vou botar aqui celestial, tá? E aí continue. E aí eu vou estar dizendo aqui, uh, indo passo a passo, né? Uh, do que estilo eu quero? Ah, que tipo de luz? Eu quero uma luz cre uh, crepuscular né? É, que tipo de câmera? É mais DSLR, né? Enfim, é uma coisa mais aberta, é uma coisa mais panorâmica, é, é uma macro, né? Uma coisa bem próxima, né? Vou botar aqui DSLR e vou apertar continuar. Ele está, ele tá amontando esse prompt para mim, né? Eu quero algum artista como referência. Vou botar aqui o Andy aqui bem colorido e vou fechar, né? Enfim. E aí é o of field aqui. Você não precisa usar todos, não, tá? Mas vamos botar que eu usei esses quatro uh, quatro aqui, e ele me deu aqui o prompt, tá vendo? Imagine aqui o Dog Celestial uh, com, uh, com uma luz crepuscular, né? De DSLR no estilo uh, Andy uh, Warhol. Tá, tá, então, ali ele te dá o prompt, você copia e coloca lá no seu Mid -Journey. Ele vai te ajudar a criar o prompt, tá? Mais um site super interessante. Você viu aí que ele funciona tanto para o tanto Mid Journey como para o Dell e tá? Que é o Dell 2, Dali da 2, enfim. Eles estão atualizando também bastante a plataforma deles lá. Vamos lá para mais um, mais um site, como dica para vocês. É que esse aqui você vai colocando aqui o, que, o prompt que você quer, tá? E aqui ele vai te dando algumas ideias então vamos botar mesmo a uh, cute dog tá e aí ele vai mostrar a imagem tá mais ou menos o que que ele acha que ele vai que você vai encontrar colocando cute dog ele Tá vendo ali que ele não me achou uh, muito ah, agora ele tá melhorando olha então agora aqui ele vai achar aqui no mid journey você vai achar mais ou menos essas imagens aqui tá no stable diffusion que é uma outra plataforma você vê que ele vem mais realista tá e aí aqui eu posso botar uma vírgula ele vou botar foto realismo, né? O, o photo realistic. Deixa eu ver aqui photo realistic. Né? Então, tô dizendo ali que eu quero uma coisa mais fotorrealismo, um mais fotorrealístico. Você vê já que mudou, tá? E aí já começou a me dar uma, uma coisa um pouco uh, uh, mais né, enfim, real. E aqui eu vou botar DSLR, né? E aí, você vê que uh, esse é mais um site que vai te ajudar a visualizar o seu prompt, tá? A te dar ali alguma ideia, né? Uh, uh, aqui não sei nem porque ele me deu essas nuvens todas, não botei nuvem nenhuma. mas mas, enfim, o segundo aqui você vê que já está me dando um cachorrinho, tá? Então, ele te ajuda também a você criar o seu prompt. A outra dica que eu tenho aqui para te dar hoje é esse site aqui, que também está na descrição do vídeo, tá, gente? Que é um site para você fazer o upscaler, tá? Para você aumentar a resolução. A resolução dessas fotos, geralmente, ali, uh, vai de mil, né? Um, um, um botar assim, full HD, 1920x1080 no máximo, tá? Uh, aqui, se você quer... Printar. Se você quer né, pegar esse seu trabalho, de repente fazer blusas, fazer quadros, você vai precisar de alguma forma de você duplicar, triplicar ali os pixels, melhorar a qualidade, tá? Toma cuidado que muitas vezes você pode deixar ali a imagem um pouco mais soft, não tão uh, nítida, tá? Mas esse é um site que faz muito bem isso, tá? Você vai trazer a sua imagem, né? Ele é um site pago, mas você pode testar aqui uh, gratuitamente e ele vai dar o upscaler, vai aumentar a resolução da do seu trabalho lá no mid-journey ou até mesmo em qualquer plataforma eu acho que também é uma é uma é uma plataforma bem legal uma outra que eu quero mostrar para vocês que não foi feita para isso mas a gente tem usado bastante tá ah, nessa área do mid-journey porque o mid-journey infelizmente ele não faz rosto tão bem tá então deixa eu te mostrar o que que eu quero dizer como que eu, ele não faz Rosto também. Eu vou entrar aqui no meu Mid Journey, tá, enfim, para que você veja as minhas imagens. Essas aqui não são as minhas imagens, são muito boas, né? Mas deixa eu descer aqui. Você viu aqui que aqui eu tentando fazer o Michael Jackson, tá? Enfim, ah, naquela posição, né? Aqui ele ainda ficou com a perninha ah, mais ou menos uma só, pelo menos, na ponta do pé. Essa também eu tava tentando. Mas deixa eu te falar, deixa eu te mostrar aqui o que eu realmente quero mostrar, que é a, a questão do ser humano, tá? A ah, com os olhos, no qual o Mid Journey às vezes ele pode atrapalhar, e aí eu quero te mostrar. Eu já mostrei isso no vídeo que eu fiz aqui anterior, tá? Mas eu vou te mostrar aqui rapidinho. Então, deixa eu descer, achar aqui as imagens, né? Ah, que eu tava tentando fazer com o rosto feminino e que não ficaram perfeitas, tá? Então, olha só, aqui eu tenho essa imagem, você vê aí que os olhos, né, tem uma certa pigmentação estranha, tá? A boca, o nariz principalmente não está simétrico, tá? Ah, e eu ajeitei essa fotografia, deixa eu aumentar aqui, né? Trazer aqui, deixa eu ver aqui, virem downloads, vi aqui, Me Journey, uh, e eu ajeitei naquele software uh, que eu mostrei para vocês, tá? Deixa eu ver aqui qual é exatamente a imagem, que eu não lembro, não é essa, todas essas fotos eu ajeitei, tá? Uh, não é essa é essa então deixa eu trazer lá para cá e aí você vê que né ajudou bastante tá enfim uh, no nariz na boca e nos olhos principalmente tá você vê aqui que o olho ficou né uh, uh, com certa pigmentação azulado aquele software tá totalmente gratuito uh, também está na descrição do vídeo tá que é esse software aqui GfpGAN tá você vai entrar, vai dar o upload na sua imagem e ele vai fazer a correção de qualquer rosto tá? Muito bom, perfeito, ajuda gratuito, cara, bombou, enfim, adorei ter achado essa ferramenta, né? Enfim, você vai poder fazer muita coisa legal, corrigir muito do que o Mid Journey ainda tá aprendendo, tá? Que é fazer rosto humano, tá? A gente ainda tem alguns problemas de simetria, tá? Na criação desses rostos, e nada melhor do que usar um, um Photoshop, no caso. Você pode usar Photoshop se você é bom no Photoshop, nada melhor aí que você usar o Photoshop para te ajudar para você completar o seu trabalho até mesmo fazer o upscaling né, dentro do Photoshop é muito bom fazer essa, né, essa, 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 essa maior resolução da sua imagem dentro né, do Photoshop você pode fazer gradualmente sem prejudicar tanto né a qualidade final uh, do arquivo tá uh, deixa eu ver aqui os comentários da galera que está chegando né enfim uh, deixa eu colocar eu aqui uh, um pouquinho menor deixa eu ver o que a galera está dizendo aqui Estimiar uh, de Brasil opa ah, olá, tudo bem, Pepe? Grande Marco Antônio, né? Já começando aqui a sua live, estamos juntos. Ah, deixa eu ver aqui, ah, boa tarde, Pepe, grande Ricardinho, né? Ah, Oi, Ricardinho, galera se falando ali, enfim. Não sei de onde agora o Marquinhos se colocou como StreamYard de Brasil. Uh, deixa eu ver aqui. TV, o ponto da política, criação somavila, uh, Piracuara, né? Chicão soma vila. desculpa, lá de Piraquara, é né? isso aí é liberado para uso, quem usa a plataforma do modo gratuito? Sim, sim. Uh, é liberado, tá? Uh, agora, o uh, Chicão, me explica aí do que você que está realmente falando, se é do Mid Journey, se é do Wave.video, eu quero entender aqui, enfim, uh, porque acaba que eu vou falando tanta coisa aqui, eu fico um pouco complicado, tá? Mas você pode fazer qualquer tipo de criação dentro do Mid e ele é sua. Tá, você pode usar, você viu aí, deixa eu mostrar mais uma vez aqui, eu criei uma claquete, tá, eu criei esse bichinho aqui, tá, dentro do Mid Journey, tá, enfim, então esse, esse cachorrinho aí, eu criei ele dentro do Mid Journey, eu posso também te mostrar ele por aqui, tá, deixa eu abrir uma tela aqui, eu botei ela como o meu fundo de tela, tá, do meu Google, tá, e eu tenho também essa imagem, todas essas imagens aqui que eu vou mostrar aqui agora, ó, Todas essas imagens foram criadas por mim, tá? Então, a, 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 você vai descendo ali e aí você vai vendo, vendo todas essas imagens que eu criei dentro do Mid Journey, tá? Enfim, algumas, né, mais um estilo de desenho animado, algumas mais um estilo, né? A, mais fotorrealismo, né? Enfim, tudo depende ali ao que, que você quer criar, no estilo desenho, mais preto e branco, né? Enfim, algo mais surreal, isso aí é um dragão com a cara de cachorro, né? A Mesma coisa, né? Com, com eu botei ali com uma com uma, uma coisa meio de mármore branco, né? Um gatinho uh, uh, no Egito, né? Guerreiro, e ali foi mais um, um, um fox, né? Enfim, uma raposa, né? Vestido de gente, aqui também uh, foram os dois mais que eu gostei da raposa, né? Um cachorro no estilo mais a uh, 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 Cartoon, né? Enfim, essa aqui era um anjo, né? a uh, Que eu gostei muito dessa imagem. Uh, essa daqui eu é, seria uma uma extra uma a, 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 a. Ih, cara. Agora, agora eu perdi até a palavra em português. É, astronauta. Astronauta. É isso aqui. Isso aqui seria um, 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 um. Sei lá, uma mesa de edição ou de live stream do futuro, né? Bem doido ali. Uh, isso aqui seria um, um, uh, um. Uma roller coaster. Caraca, eu tô perdendo tanto português, mas vamos que vamos. Isso aqui é o Joker, né? Enfim, que eu gostei bastante dessa imagem. Né? Essa aqui também foi uma sala de edição eu tenho usado isso aqui como também a fundo né das minhas capas de vídeo tá essa aqui foi a melhor imagem que eu fiz desse astronauta andando no mar com o um planeta de fundo achei muito irado ali toda essa fumaça toda essa luz uh, uns planetas de fundo o um mar meio né, né enfim meio, meio rebuscado enfim gostei muito essa aqui também foi diferente enfim uh, mais a foto a, a fotinha da, da do cachorrinho essa águia Achei fantástico, eu tenho no meu celular, com algumas penas azuis, tá? Enfim, a mesma, a mesma a, a, a águia, né? Enfim, uh, você vê que, enfim, é, é diferente, né? Uma outra águia também que eu gostei, né? Uma outra uh, anjo, né? Enfim, também gostei bastante aí de, de, desse anjo. Ah, isso aqui foi uma propaganda que eu fiz. Uh, o gatinho, né? Vestido de, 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 de guerreiro. Eu tenho esse outro gatinho vestido de guerreiro, né? Eu tem esse hamster vestido de guerreiro, né? Eu tenho essa imagem, também gostei muito, tá? Que é de, de um zumbi, né? Enfim, você pode criar tudo o que tiver dentro da sua imaginação, você pode criar aqui dentro do Me Journey e de outras plataformas, tá? Então é bem, bem legal você ver isso, tá? Enfim, muita coisa legal você pode criar, tá? Enfim, gente, essa aí foi a live de hoje, na verdade, eu acabo fazendo esses vídeos em live porque eu não tenho não tenho tanto tempo de editar, tá? Hoje eu trabalho, eu volto ao meu trabalho normal aqui nos Estados Unidos, eu trabalho no, a, à noite, tá? Então agora de tarde aqui eu tive um tempinho, vou tirar um cochilo para poder trabalhar bem à noite até amanhã de manhã, tá? E na semana que vem, né, a partir de quinta-feira, que é o dia que eu fico de folga do meu trabalho principal, eu volto aí pra gente estar tá começando a fazer outras lives. Lembrando você que toda sexta-feira a gente tá juntos e misturados, juntos e conectados, fazendo a live Como Fazer Live com o vídeo, que é o aplicativo né, que eu estou usando agora para estar fazendo essa Live para vocês eu poderia também estar tá gravando tá mas eu prefiro fazer Live uh, eu sou espontâneo essa é a maneira que uh, né que o que eu trabalho que eu gosto e até mesmo porque eu não tenho a uh, uh, enfim nenhum tempo para fazer a edição então nada melhor do que já ir ao vivo já ter os comentários de vocês e ao mesmo tempo ter o vídeo gravado para que a galera possa vir tá mais tarde também assistir acredito que no futuro próximo a gente vai ter muita gente procurando por isso esse conteúdo, tá? Então por isso que eu botei bastante dica para vocês, bastante dica aqui a uh, uh, na descrição do vídeo, que assim você pode clicar, copiar os prompts, né, essas palavras e testar por você, tá? Estudar esses prompts é a grande dica que eu tenho que para te dar, para que você realmente possa criar uh, uh, enfim, uh, imagens realmente uh, aquelas que você procure, aquelas que a galera vai falar, "Pô, que coisa linda", né? Realmente bem criativas, arte, uh, coisas Bem legais que você possa até mesmo usar nos seus projetos, independente com ele uh, que seja, tá, gente? Enfim, mais uma vez, muito obrigado. Você que tá pelo, uh, pelo Instagram, obrigado pela presença, obrigado pelo carinho, você que tá pelo Facebook, você que tá pelo YouTube. Não esqueça, se você gosta do conteúdo, você já sabe, né? Enfim, né? E se inscreve no canal, dá, dá o seu like, enfim, nada melhor aí do que a gente tá crescendo junto, tá? É o meu canal de antigo, eu não sou tanto youtuber, tão marqueteiro, tão né, nessa. Área de crescimento dentro das plataformas, mas é sempre bom, é gostoso a gente ver que a gente está fazendo algum conteúdo, que a galera gosta, que o crescimento está acontecendo, tá? É bom mais para né, o pro, pro, pro ego pessoal, tá? Para que a gente possa continuar a fazer conteúdos, até mesmo com conteúdos gratuitos como esse, tá, gente? Enfim, juntos e misturados, lembrando mais uma vez: sexta-feira, você sabe, 10 horas da noite, como fazer live com Wave.video, no qual eu vim aqui dar o suporte para você, usuário da plataforma, se você Quer vir, né? Trabalhar aqui, enfim, usar a plataforma, nada melhor que você vir toda sexta-feira e tirar as suas dúvidas, tá? E durante a semana também, como eu sempre, como eu tô hoje aqui, domingaço, eu entro de supetão, tá? Então, nada melhor do que você se inscrever no canal, principalmente no YouTube, tá? E apertar lá o belzinho lá das notificações para que você consiga saber exatamente na hora que eu entro, né? Como eu entro de supetão, muitas vezes, né? Que eu entrei para que você possa assistir e possa né, interagir junto comigo, deixando o seu comentário sugestão crítica e por aí vai gente mais uma vez obrigado até semana que vem tá enfim nas lives aí da vida fui tchau tchau obrigado tchau tchau